causa faz, né? Porque eu vou te falar que é uma coisa muito heróica e tá lutando por uma causa muito importante que esse país precisa demais, que é a questão da violência, que é uma coisa muito que tá aí na cara e que eu acho que o governo deveria estar dando muito mais atenção e ajudando as pessoas que estão correndo atrás disso. Cara, isso é, eu vou te falar, cara, eu vou falar que é uma coisa abençoada mesmo que vocês estão fazendo. A causa tá correndo atrás de uma causa que muita gente quer nem saber disso. Então, se a gente não fizer, né, se as pessoas as próprias pessoas não pegarem e não correrem atrás, vai ficar do jeito que tá e só tende a piorar. Você vê na própria Baixada, né, num lugar onde você ouve falar muito, eu sou de Brasília, ah, chacina não sei aonde, não sei o quê, lá na Baixada e tal. E, pô, vocês estarem fazendo isso, cara, vou te falar, cara, é uma coisa de herói mesmo, assim. É uma coisa que as pessoas precisam se conscientizar e enfim, né? E o próprio governo tomar uma atitude séria aí na raiz, e, enfim. E o legal de vocês estarem usando o rock, porque o rock é o seguinte, assim, as pessoas têm uma visão de roqueiro, que roqueiro é violento, que roqueiro é isso. Não, cara, é muito pelo contrário. A galera do rock é uma galera conscientizada, politizada, que se preocupa muito com o bem-estar social das pessoas. Pô, a gente é muito do bem, cara. Todo mundo na banda, a gente tem família, a gente tem filhos. A gente tem medo dos nossos filhos também sofrer com a violência. Então a gente luta, a gente tá junto, a gente participa, a gente quer estar junto. Então é isso, o que eu puder fazer, a gente que é do rock aqui vai com certeza fazer de coração e falar bem alto, pegar e gritar bem alto no microfone, que vamos acabar com a violência, vamos viver na paz, porque é na paz que a gente constrói, com certeza.